Minha gente, João Paulo fez umas compras para passar a semana. E algumas coisas para passar a semana, outras não. Mas enfim, né? Ó, João Paulo comprou aqui 4 açúcar. 1, 2, 3, 4. 4 arroz. Esse arroz na Pinelli é muito bom. Acho que foi 3 flocões. Aqui, ó, 3 flocões. Aí um feijão. 2 farinhas de trigo. Uma tapioca. Eu acho que ali no armário tem uma tapioca e mais uma farinha de trigo. Aí aqui tem 2 arroz. Biscoito. Biscoito. 3 pacotes de leite. 2 pacotes de café. Alguns miojos. Aí tem aqui 2 sabonete. Desodorante. Mais miojo. Biscoito. Foi 4 flocão, gente. Aí um sabão em pó. E duas margarinas. Dessa de 1 quilo. Um shampoo. Dois pacotes de 30 ovos cada um. Dá 60 ovos, né? Que aqui a gente consome muito ovos. Aí aqui, gente, ó, 2 detergentes, 2 pacotes de sobrecoxa, linguiça e hambúrguer, gente. E hambúrguer. Então, essas comprinhas pra gente passar a semana, né? Olha aí. A vida, minha gente, ela é feita de altos e baixos, né? Nem sempre a gente tá tão lá em cima e nem sempre a gente tá tão lá embaixo. Então, sempre vai haver essas na vida da gente, né? A gente tem que ter maturidade, gente, de enfrentar todas essas coisas, não é verdade? A gente tava com o carro quebrado há 3 meses e o conserto do carro era um pouco alto. Então, o que aconteceu? Gente, João Paulo e Mário já guardou tudo aqui. Agora ficou só para organizar mesmo as coisas. João Paulo levou ali o bujão para encher, porque secou. E agora eu vou fazer aqui, minha gente, o meu temperinho caseiro, ó. Ó, eu descasquei aqui. Gente, realmente, tenho paciência para tacar tanto isso aqui, não. Toda vez que eu posto vídeo, aí vocês falam, cara, deixa de molho. Eu deixo, minha gente, ó. Tava de molho, aqui tá molhadinho. É porque na hora de tirar, gente, eu realmente tenho paciência de tirar todo, todo não. Mas como é aqui pra casa, não tem um problema não, gente. Se ficar isso aqui na comida, não. É só na hora de comer tirar, né? E é isso. Agora eu vou organizar aqui essa pia, vou fazer meu tempero. E já vou também fazer meu almoço. Assim que João Paulo voltar com o botijão. O Mário quer mostrar o que ele fez. Menina, olha, gente. O Mário organizou tudo. Olha. Ó, minha gente, ele colocou aqui os hambúrgueres. O nome do amigo é Chuletão. Chuletão. Aí, organizou, gente. Ó, ficou bem organizadinho, tá vendo? Aí, vou fazer só arroz e feijão, minha gente. Vou fazer linguiça. Só isso. Glória a Deus, né, minha gente, por isso.
só. Aí eu fiz esse potinho e esse aqui, ó. Tá vendo? Aí esse aqui é só alho, gente. Só o alho mesmo, puro, com sal e óleo. Olha como ficou bonitinho, né, gente? E ainda sobrou esses daqui, ó, pra mim poder colocar outras coisas. Tá vendo? Vou fazer só um arroz e fazer feijão, minha gente, que tá sem feijão aqui em casa. Vou fazer e vou fazer um arroz também. Tô fazendo aqui um miojo, que eu tô com fome. Mas é só que eu não coloco isso aqui, ó. Esse aqui eu jogo fora. Aí eu coloquei aqui chimichurri, limão pepper e Ana Maria. Aí tô fazendo aqui o meu feijão e vocês me perguntaram como é que eu faço feijão. Eu coloco feijão, né? Coloco de molho. Hoje não tá de molho, tá, minha gente? Não consegui colocar de molho porque eu esqueci ontem. Mas eu sempre coloco de molho. Então aqui tem meu tempero caseiro, tem limão pepper, Ana Maria e folha de louro. Aí agora eu vou tampar, né? E aqui tem basicamente a mesma coisa, gente, ó. Meu tempero caseiro, limão pepper e folha de louro. Que eu gosto da comida bem temperadinha assim, gente, ó. Eu gosto de sentir os temperos, tá? Gente, vou fazer aqui uns pãezinhos pra lanchar. Alguns eu vou fazer só pão normal e outros eu vou fazer com mortandela. A receita, gente, tá no canal já. Já tem vídeo aqui mostrando, tá bom? Então eu vou só dizer o que é pra fazer e aí eu vou botar no acelerado. Olha, a gente vai usar... aqui eu tô dobrando a receita, tá bom? Ali a gente vai usar, ó. 2 ovos, 2 colheres bem cheias de açúcar, eu coloquei, e 2 colheres de café de sal, 2 colheres cheias de margarina, 2 fermentos e 400 ml de leite. Aquele leite tá morno, morno, não é quente, é morno. E, então, aqui é 2 receitas. Se você for fazer uma receita, é a metade de cada coisa. Então, aqui tem 2 ovos, 2 colheres de açúcar, 2 colheres de café de sal, 2 colheres de margarina e 2 pacotinhos de fermento, 400 ml de leite. Aí, a farinha de trigo, gente, eu vou usar aos poucos, depois eu conto pra vocês quantas que deu, porque vai depender muito de cada massa, tá? A que eu tô usando é Dona Benta, então eu vou botar vocês no rápido e depois eu digo pra vocês quantas xícaras que deu. Gente, tô aqui, ó. Foram 6
6 xícaras, tá, gente? De 240 ml de farinha de trigo. E o ponto é esse, gente, ó. Tá vendo? Gente, eu preciso tanto comprar uma planetária pra mim, sabe? Uma batedeira planetária. Tô orando a Deus. Vocês estão orando por mim? Olha por mim, viu? Pra mim poder fazer pão, minha gente, porque não é fácil não sovar não, viu? Você pensa que é fácil? Haja braço. Haja braço, minha gente. Ó. Isso aqui já tá pronto, passou uns 10 minutos já, gente. Só sovando aqui, ó. Porque precisa estar bem sovadinho, ó. Tá vendo que não tá grudando nada, gente, ó. Eu coloquei 5,5 xícara, aí ficou pregando um pouquinho. Aí eu fui colocando aos poucos pra dar 6, entendeu? Aí agora, vou fazer uma bola com ela. Vou deixar ali, gente, em cima da minha máquina, na minha pia ali fora, durante meia hora descansando. Que é pra ela inchar. Aí vou colocar na mesma vasilha. Ó. Colocar aqui e vou deixar ali no sol pra inchar, tá bom? Umas meia hora. Depois eu venho, abro ela, modelo os pães, aí deixo novamente por mais meia hora inchando. Aí forno, gente. O lado trabalhoso é só mexer com a massa mesmo, né? Que realmente é o lado trabalhoso. Vai agora ali pro sol, gente, que é pra ativar o calor. Quer dizer, o calor ativa o fermento, né? Então, eu vou deixar aqui, ó. Vai ficar ali, gente. Meia horinha. É isso. Gente, meu feijão já ficou pronto, ó. Aí eu coloquei aqui cheiro verde, que eu congelo, vocês sabem? E é assim, gente, que eu faço meu feijão. Aí eu ponho nos potinhos da semana todinha e ele não fica fino, viu? Ele fica grossinho, é só você colocar ele no congelador. Você espera esfriar. Ai, meu Deus, só luz. Vocês esperam esfriar. Quando esfriar, coloca nos potinhos e coloca no congelador. Aí o arroz... E assim fica meu feijão. Eu fiz uma saladinha aqui, minha gente, ó. De alface e tomate. Aqui eu fiz ovos pro marido. E pros meninos hambúrguer, ó. Tá fazendo mais aqui. Gente, olha como dá super certo você colocar no sol. Olha isso. Minha gente, olha isso. Olha o tamanho dessa massa. E ela pode inchar mais ainda, tá, gente? Já deu os 30 minutos. Eu vou tirar, né? Limpei bem aqui a bancada, minha gente, ó. Tirei tudo. Vou colocar ela. Olha isso, minha gente. Olha isso. Só que eu vou colocar um pouco de margarina. Que é pra mim poder, ó, untar sem perigo, tá, gente? Sem... E a margarina também dá um super sabor, né? Olha, gente, olha isso. No! Olha que massa perfeita. E eu vou usar bastante a margarina aqui, tá, minha gente? Porque eu vou fazer... vou colocar a margarina nela. Dá licença, gente, assim, se mãe quisesse vender salgados, pastel. Mas ia ganhar bem, sabe por quê? Mãe manda muito bem, não sei. Tá bom? E mãe já vendeu. Mãe já vendeu pastel, né? Mas vendeu e sempre todo mundo comprava. Sempre, sempre, sempre. Mas aí mãe parou, vendia pastel e. E. Tá bom? Comida. Sopa. Sopa e como é o nome? Que isso era comprar? Marmita. Marmita. Gente, era muito bom. Eu vou fazer o seguinte, eu vou fazer os pães, tá?
Vou fazer os pães e vou fazer também ele recheado, tá? Bora lá. Pega um pedaço assim, deixa eu primeiro untar no forno, minha gente, ó. A margarina aqui, gente, vai ajudar muito, porque o pão vai ficar mais gostoso, sabe? Com a margarina. Eu vou fazer um aqui pra vocês verem. E depois eu vou botar no rápido, só pra vocês verem muito, tá, gente? Ó. Eu faço uma trouxinha assim, ó, junto. Faço uma trouxinha, ó, pra ajudar a modelar. Outra massa aqui, ó. Então essa é a terceira massa. Pra sair bem muito pão. Olha só. Esse aqui, gente. Olha só, minha gente. Tira ali, Paulo, tudinho, vai. Passando com pano? Não, descansando, olha. Tira aí tu liga o forno pra mim, que agora eu vou passar gema. Agora. Vou passar gema agora, minha gente. Gema. Gema agora. Olha, gente. Olha, tá pronto? Já, só vou assar agora pra nós comer. E teu pai vai fazer um cafezinho pra nós. Aí aqui, gente, é só passar a gema, tá? Pincelar a gema e pronto. Olha que linda, minha gente. Ó. Thank you.
fome. O Paulo vai tirar aqui os pães e eu já vou colocar outros. Essa fábrica de pão, vai. Olha! Cuidado! Vai meter a cara. Olha, gente, olha. Olha isso! Não, amor, não! É vidro aqui, neguinho! Tu vai queimar mais ainda? Pega com dois panos! Menino, bora, ai, tem outro lá atrás. Agora eu vou não. Aí, ó, toma. Não, vou não. É puxar, puxa isso aí. Meu Deus do céu, que homem desastrado. O macho é assim, ignora. E é? Olha, gente, os meus pãezitos. Vou colocar esse aqui ainda, minha gente, ó. Amor, pega ali gengibre. Aqui, gente, ó, gengibre. Eu vou botar um pouquinho aqui. Tu vai querer algum pouco de gengibre? Não. Coloquei alguns pães com o gigilim, já que, esse, que ele não vai querer. É, gente, aqui foi um sufoco. Por foi bem. Um sufoco pra eu conseguir essa receita e fazer esses pães aqui. Mas tu que fez? Foi tu que fez? Cai fora, que não foi você que fez. Prazer, fecha aqui direito e põe lá vai, os vidros. Tá. Olha, gente, olha isso! Uhul! E assa super rápido. Esse aqui é pão, só pão normal. E esse aqui é pão recheado. Olha que lindo que fica a rosquinha. Sim, mas não tinha recheio pra tudo, né? Agora o que eu botei aqui tá tudo recheado. É, os que eu botei aqui tá tudo recheado. Olha, gente, que delícia. Olha só, eu tô sem bateria, por isso que os pães tá sem cor. Tá sem um flash, mas olha só que lindo, gente, os pães que ficaram. E ó, gente, fofinho, tá ó. Salgado. Ó. Olha isso, que delícia. Muito vai, bom. Vai, não fica. Minha gente, de verdade. Que delícia. Cadê os pão, amor? Que pão? Cadê os pão? Oxe, pronto. Minha gente, porque família grande é assim, né, Paulo? Pega dois, três pra cada um, já era. Mostra aqui dentro, amor. Nossa, mãe, você tá acabando ali. Tá bom? Sim. Tá gostoso? Não tá? Ah, então me dá pra mim. Tá bom?